Caralho, Zé. Judite, não vi louco mesmo. De novo, Judite? É, pelo menos isso aqui. Pelo menos sabe o que eu tava fazendo, né? Judite, não nos fode, Judite. Eu também não sei. Morre, Judite, morre logo. Nossa, velho. Olha. Ah! Ah, caralho, eu tô perdendo pra agarrar e não agarrar. Ei! Zoado, hein, mano? Jogo zoado. Sai! Na guildube. Na guildube. Ainda bem que você tá gravando, né? Toki! Ai, que mentira! Caralho! Demora, né, esse papapapá. Caralho! Ah, vá tomar no cu, bicho. Que roubo da porra, jogo roubado do caralho, mano. Por isso que morreu essa desgraça.